Oi, Rivas, aqui é a tia Marcela. Preparamos um videozinho para você do trabalho com as crianças da Vila Mauricéia utilizando os seus livros. Vamos ver? Evangelização Vila Mauricéia, com o tema Caridade, com o livro do Luiz Ru Rivas. Tia Marcela mostrando o livro para as crianças e as crianças conhecendo os personagens da história. A tia Juliana, a tia Bia, a tia Thaís, a tia Aline, contando a história para as crianças. O unicórnio fez um sucesso. Olha a alegria em conhecer essa história e refletir sobre a caridade, estampado no rosto das crianças. Eles amaram os personagens. A segunda história foi o livro As Leis Morais, também de Luiz Ru Rivas. Desde que ligamos o Data Show, as crianças se reuniram e não piscavam, gente. Elas ficavam vidradas, ficaram Sempre na encantadas com a hora história e que os passasse a lei de personagens. igualdade. Quais são os animais diferentes que tinha no fundo lá? Tinha tubarão, peixe, tartaruga, tartaruga. Aquele que chota é aquele que tem preto? Lula? Rivas, muito obrigado, amigo, por proporcionar que essas crianças sejam evangelizadas com material de tanta qualidade, que são os seus livros do Kit Evangelho. Que Deus te abençoe. Muito obrigado.